Vamos ao nosso voador. Traz a imagem de ontem, por gentileza, quem estava acompanhando o Cidade Alerta. Ontem, o José Ricardo Castro, conhecido como Polícia, o apelido dele é isso, não é Polícia, é Polícia. Ele saiu de Biguaçu às 5 horas da manhã e decolou com o objetivo de quebrar o recorde brasileiro de voo. Será que ele conseguiu? Traz a entrevista dele, traz aí rapidinho. Voltando aqui do Uruguai, com meu apoio aqui, o Cristiano, amigão aqui. Ontem, dia 25/10, consegui bater o recorde brasileiro de voo de distância de paramotor. Decolei em Biguaçu às 5h45 da manhã e fui sentido ao Uruguai, onde consegui bater em linha reta até Valizas, pousando lá às 6h30 da tarde, 902 km em linha reta. O recorde anterior era 865 km, se eu não me engano, que foi feito lá de Itumbiara, Goiás, até o norte do Paraná. E eu consegui bater esse feito dele ali, fazendo 902 km. Grande abraço, valeu aí pela torcida de todos e estamos retornando para a residência. Valeu, Polícia, parabéns, quebrou o recorde brasileiro, 902 km, 48 litros, desde os 18 de média, né?